Opa! Os caras do... O... Tony Burton. Quem não conhece o Tony Burton? Tony Burton é... Ele é um atleta pro. Ganhou New York Pro. Pegou... Começa essa New York Pro, esse, ganhou esse título. Ele se qualificou para a Mista Olímpia. Fui na Mista Olímpia. Peguei o 8º lugar na Mista Olímpia. Tá? Ele é atleta da Dragon Fama. Então ele falou, ó, eu vou competir aqui na Arnold Brasil. Então ele vai ficar um mês aqui. E eu tenho esse privilégio para treinar com ele um mês aqui. Acompanhar vocês também, eu. A preparação dele para esse Arnold Brasil. Vocês vão acompanhar tudo isso nas próximas 3 semanas, gente. É. Road to Arnold Classic, Brasil. É muito louco, né? A conexão foi extraordinário esse dia, foi. E é isso, galera. Hoje eu tô aqui no piloto para ir buscar o Tony. O Tony, que é um cara super humilde, sensacional. A história de vida que ele tem, pô, motiva e inspira todo mundo. É, para vocês que não assistiram o vídeo de treino dele com o Johan, assista, porque ele tá contando um pouco da história dele, né, do que ele já viveu, do que ele passou. Ver que o cara conseguiu chegar onde ele chegou e ainda vai chegar é motivação pra gente, porque assim, ele não tem treinador. Lógico, ele tem um coach, mas ele não tem o cara que puxa o treino dele. Então, a conquista do físico dele, a progressão nos treinos, ele fez tudo sozinho. Então, é, poder ver isso, porque a gente só tem essa noção, né? Essa noção, assim, a gente só vê pela internet, pela rede social. Mas poder vivenciar isso aqui de perto no Brasil, todo dia, vai ser incrível, cara. E, pô, a história de vida dele, basicamente, é o quê? O cara era de gangue, fazia parte de gangue, assim, coisa pesada nos Estados Unidos. Perdeu o irmão mais novo dele, que era o melhor amigo dele. É uma parada que ele conta com muita emoção no vídeo anterior, que é, pô, surreal. Chega até a arrepiar, porque é uma realidade de várias pessoas do Brasil também, que não tem tantas condições e o crime aparece, né, para que seja uma fonte de renda ou algo do tipo. Então o cara conseguiu sair dessa vida errada, entrar para a vida certa, e hoje ele é uma referência mundial, referência para os filhos dele. Então é com essa inspiração que a gente está indo buscar o cara e, pô, vamos fazer dessa preparação dele a melhor possível para chegar e arrebentar no Arnold Classic. Ramon, você como um copiloto é um bom câmera, viu? Aqui tem 3 vagas. Gosta de dirigir não, Johan? Ah? Não gosta de dirigir? Não. Ah, de que louco. Não, pra cá é mais complicado. Como a gente não tem o hábito de vir pra cá, né? Então é meio complicadinho, mas deu tudo certo. O Ramon nos enganou várias vezes, mas... É, deu certo, deu certo. Chegou antes. Chegou antes? Chegou antes. Já tá desembarcando. Já. Agora é só o trâmite de passar na alfândega, pegar as malas, pra ele poder sair aqui e a gente receber ele. Galera, o Johan foi buscar um café ali rapidinho pra ele. E ele já tá falando com o Tony, tá trocando mensagem. O Tony falou que já passou pela polícia e tal, tá tudo certinho. Agora ele já foi pra parte pra pegar as malas, já tá vindo aqui. Então a gente já tá na expectativa. Quero ver se o Johan vai trazer um café pra mim também. Só quero ver. Ele também tá com... Rapidinho. Hey, Tony. Hi, Tony. How you doing? Oh, that's a long flight. Let's go. Oh, louco, gente. Olha isso. Oh. Thank you, Tony. Thank you. Oh, you're welcome. Oh my God. Gente, olha isso. Lindo. Thank you. Yes. Oh. O Johan escreveu Milava no meu carro ainda, você acredita? É, tava sujo pra caramba, coloquei lá e falei, ó, Milava. Are you tired? A little bit. Still used to the other time. Yeah.
Because well, we're 5 hours ahead from over there. How does it feel to be back in Brazil? Oh man, I love it. The travel was long, but other than that, it's good. You know, it's a different type of air. Yeah. Fresh air. What you expect from here? How does it feel? Oh, I think this will be good, you know. Getting out here as early as we did, being able to be pushed in my training. Yeah. You know, everything, all the progress that I've made has been on my own, you know. So having someone like this crazy, Joan, to, you know, push me past that failure and make me get those extra reps in, I think that's going to change a lot. I think our conditioning is going to be better than what it was at Olympia. I'm excited, you know. I can't wait to be on stage, you know, with Brandão, who's won it already. And when he did go to Olympia, he got top 10 too. So I think it'll be a good challenge, you know, for him and I both. You know, I'm a fan of his physique. It is very similar, you know, him and I both. It's the aesthetics. So, I mean, I think it's just going to come down to whose conditioning is better, you know, out of him and I. Vamos ver. São quase quatro semanas, né? Vai estar mais ou menos 3 semanas de treino. Três, pouquinho mais, 20 dias, 21 dias. Que na última semana é finalização, esse vai para testar tudo com o coach dele, com ele, né? Mas agora 3 semanas vamos puxar os treinos ainda, tá? Dá para tirar com certeza ainda. Vocês vão acompanhar. Vocês já fizeram isso uma vez? Acompanhar um atleta até os últimos dias. Vamos até levar vocês para a Arnold Classic. Vai ser muito emocionante. É para todo mundo. Bom, chegamos aqui, tá tudo certo, mostrei tudo. É um apartamento simples meu aqui no centro do São Paulo. Morei muito tempo aqui, era perto do Shopping Eldorado, onde eu trabalhava. Então para ele é muito, muito bom, porque tem uma academia lá, onde ele pode usar a academia, onde ele pode... Tem um acesso muito fácil aqui. Então tem tudo aqui, até o Palanza. Então aqui ele vai ser 3 semanas, vai dormir. E comer. É isso aí. É, agora a gente vai ter que sair, né? A gente vai fazer as compras para ele poder fazer a dieta dele. É, no caminho, né? No trajeto que a gente tá vindo para cá, o Johan já conversou com o Justin, que é o coach do Tony. Já passou basicamente o que ele tá fazendo de alimentação, de dieta, deu o direcionamento do treino também que ele tá fazendo pra gente poder ter ciência e poder auxiliá-lo. Então agora é sair, poder encher os armários daquilo que ele necessita para poder seguir a preparação, porque agora, como é reta final, não tem nenhum erro, é sem margem para erros, entendeu? Então agora é acertar tudo aqui, ele se acomodar um pouquinho, dar uma descansada e sair comprar tudo. Are you tired? Yeah, a little bit from the travel. I felt like I held a lot of water. That's why I feel it in my feet. They look a little swollen right now. But you know, we might train later, so it should pull it all off. Get some sleep? Oh yeah, get plenty of rest. Like I said, we're ahead in time, so or you guys are ahead, sorry, what, by 5 hours? Yeah. And so I'm still used to the time over there. Jesus! Yo, estamos indo para onde agora? Agora vamos lá aqui no Shopping Eldorado, tá no outro lado, onde tem tudo. Nós vamos matricular uma academia porque ele vai fazer aeróbico de manhã. Tá? Então eu não vou levar ele cada vez para a Moca para fazer aeróbico. O treino vai ser lá, na Ironberg, vamos ver ainda. Mas ele precisa fazer aeróbico no jejum, provavelmente ele vai fazer. Então aqui a academia mais perto aqui. Ele vai gostar, ele vai ver gente. Então nós vamos pra lá agora. Fiz esse trajeto, gente, 20 anos. Todo dia. Trabalhava aqui 20 anos nessa academia. Todo dia. Veio 6 horas da manhã, abriu. E 11 horas da noite fechava. Oh, Rodrigo. Meu mestre. Que bom. Beleza? O Tony vai ficar aqui um mês até o Arnold Classic. Ele tá ficando no meu apartamento. Eu vou fazer um contato para você atender ele. Pô, vai ser um prazer. Tá? Pô, vai ser um prazer. Aí. Deixa comigo. Tá? Aí meu father of your yoga. Obrigado. Pronto, gente. Mostrei para
Tony, a Academia Polytech aqui no Shopping Adorado, onde ele vai vir de manhã, provavelmente para fazer aeróbico, abdominais, tá? Ele vai fazer tudo aqui de manhã cedo. E na tarde eu busco ele, vamos treinar nas outras academias para completar o treino dele. Bom, agora chegando no mercado, acho que é um momento bem importante para saber o que um atleta do nível do Tony come, se é muito diferente da nossa realidade, porque a gente sabe que uma dieta americana é um pouco diferente da brasileira. Então agora acompanhando ele, a gente vai poder saber mais ou menos como que é. Vou fazer umas perguntas para ele para ver, questão de quantidade, para um cara do tamanho dele, quanto que ele come. Pô, porque até eu tô interessado, né? Quero saber o que que ele faz nessa reta final, porque vou tentar captar um pouco disso pro meu conhecimento, para colocar em prática também nas minhas preparações. First things first. This helps with the cravings. You know, when I want candy or sweets, drink these, it helps out. Or Crystal Light packets. Okay. Yeah, that's just gonna last the whole prep. One, two? Probably two. Two? Did I do chest? Yeah, the thinner one? Yeah. E conversando com o Tony aqui, a gente perguntou quais tipos de proteína que ele consome no dia e tal, se fosse carne vermelha, filé mignon, salmão, mas não, ele come só frango, ovos e whey protein, entendeu? Então... Nem peixe, né? Nem peixe, não come nada de peixe, a gente perguntou dele, não, zero peixe. Você tem cocô no ombro. Óleo de coco pra dar uma... Só, né, uma pitadinha ali na panela para ele poder dourar, fazer a proteína, nada de excesso de gordura. Também não consome azeite de oliva, a gente conversou aqui, então a única coisa que ele consome de gordura são abacate, base de amendoim, esse pouquinho de óleo de coco para fazer a proteína, mas sem carne vermelha, sem peixe, simples. Ele mesmo falou que a dieta dele é bem simples para não ter margem para erros. Peguemos agora lá para ele para experimentar, tá? The original Guaraná. Cara, hoje teve de tudo. A gente foi buscar o Tony, a gente foi escrever ele também, matricular ele numa academia. E a academia, pô, é incrível, sensacional, tem um grande suporte pra tudo, né? Então a gente mostrou pra ele, além da academia, que é bem boa, bem bacana, a parte de cardio, que tem de tudo, tem sauna, tem o furô, tem sauna seca, meu, tem de tudo. Tudo que ele precisar, ele vai encontrar pra poder melhorar ainda mais o físico dele. Agora a gente veio no mercado, comprou parte da dieta dele aqui. Tem coisas que o mestre tem, que é creme de arroz e outras coisas que vai levar pra ele. Porque assim, creme de arroz é muito difícil a gente encontrar no mercado do Brasil. A gente acha farinha de arroz. Só que qual que é a diferença? Fica aquele sabor meio farinhento na boca, entendeu? Então, como não é do hábito dele comer assim, a gente vai fornecer pra ele o creme de arroz pra que ele possa manter a dieta dele normalmente. E basicamente a dieta dele é isso, a fruta, é blueberry e banana. Tem nada assim tão diferente. O costume de frutas, pelo menos dele, né? É isso. Fonte de gordura, pasta de amendoim e abacate. E os ovos também, né? Que é a gema do ovos. Então, assim, basicamente a dieta dele é bem simples. Proteína, whey, frango, ovos. Acabou. Não tem nada além disso. Não tem nada de flexibilidade, coisa que o brasileiro não está acostumado, que gosta de dieta um pouco mais flexível. A dele é bem mais centralizada. Então, assim, é bem bacana mesmo de acompanhar tudo isso, poder saber um pouco mais, né, dele aqui, a dieta, o que ele faz, treino. Muito bacana. Você está com bife no bolso aí, irmão? Tá pitando aí. Teamwork. Primeira missão concluída. Sim. Ok. Fizemos as compras. Arroz já está na panela. Agora vamos fazer frango para ele. Vamos deixar ele descansar um pouquinho. Ele vai comer. E hoje à noite já tem o primeiro treino. Tá? Vamos gravar. Mas antes disso vai dar outro treino ainda com o Matheus. Lá no YouTube, né? Para assistir. Enquanto ele chegou 3 semanas atrás. Fizeram um treino lá na... Treino de pernas na Ironberg. Então, precisa ver isso ainda, tá? É isso aí, galera. Hoje finalizamos tudo e já vai ter o treino do Tony, porque ele precisa tirar um pouco dessa retenção que ele teve por causa da viagem, que é super normal, então a dieta dele já tá com menos carbo hoje. Mas é isso, finalizado, já tem outro treino. Pra você que não assistiu, clica aqui do lado, aqui tem meu treino de pernas com o Tony, que, pô, me destruiu lá na Ironberg, fechou? Tamo junto, forte abraço e nos acompanhe, porque tem muito vídeo nessa preparação.